A Bosch é responsável pelo controle de estabilidade do novo Fiat Uno 2017. E a repórter Beatriz Brito entrevistou o engenheiro da empresa para saber como funciona essa tecnologia. O novo Uno chega ao mercado equipado com o Programa Eletrônico de Estabilidade da Bosch, sistema que evita até 80% dos acidentes causados por derrapagem. Pesquisas em todo o mundo comprovam que o ESP representa o que há de mais moderno em tecnologia de segurança ativa. Quem explicou mais detalhes sobre isso foi Alexandre Pagotto, gerente de marketing da Bosch. No momento de desestabilização do veículo, né, ele atua nas rodas individualmente para corrigir a trajetória para a desejada pelo motorista. Ele também inclui o controle de tração, né, que no momento de derrapagem ele pode não só frear as rodas individualmente, mas também reduzir o torque do motor, e também inclui a função ABS. Além disso, funções adicionais como o Hill Holder ou o Hill Hold Control, que dá uma assistência para o condutor na rampa. Então, por exemplo, numa subida ele tira o pé do freio, o carro tende a descer. Então o ESP, ele, com essa propriedade de frear as rodas, ele segura o carro parado por um tempo para que o condutor possa, então para o motorista possa sair com segurança sem que o carro tenha esse retorno. Entendi, eu estou vendo que aqui tem alguns equipamentos, você pode explicar um pouco para a gente? Posso sim. O controle de estabilidade, ele é composto por um módulo, esse aqui é o cérebro, né? O cérebro a unidade eletrônica de controle é o cérebro do sistema, e esse aqui é o braço do sistema, é a parte hidráulica com o motor. Então, ele que faz o sistema funcionar, ele tanto tira a pressão das rodas, no caso do ABS, como coloca, no caso do controle de estabilidade. Ele tem 4 sensores de velocidade como esse daqui, um em cada roda, né? É o mesmo sensor que é utilizado no sistema só ABS, então você tem no sistema ESP os mesmos sensores, ele lê a velocidade da roda a todo momento e informa a central, né? O sistema também conta com um sensor de taxa de guinada. No caso do Uno, ele está integrado na ECU do airbag, não é um sensor separado assim, mas ele tem esse sensor lá para dar o sinal do que está acontecendo com o veículo. E também conta com a informação do ângulo de volante. No caso do Uno, ele tem direção elétrica, então ele já tem essa informação lá do ângulo do volante, ele usa essa informação para o sistema ESP também. O controle de estabilidade, o ESP, ele é considerado por especialistas como a maior invenção do homem para a segurança veicular após o cinto de segurança. Ele salva realmente muitas vidas, comprovadamente. Por conta disso, esse sistema, ele é obrigatório por lei em vários países do mundo, nos principais mercados. Hoje, mais de 80% da produção de veículos mundial anualizada, mais de 80% dessa produção já sai com ESP de fábrica, né? Todos os carros saem com ESP de fábrica. No Brasil isso também é uma realidade, a partir de 2020 os novos projetos vão ter que ter o ESP, a partir de 2022 todos os veículos saindo de fábrica vão ter que ter esse sistema também no veículo, e a Fiat antecipou aí já no Uno, sendo um carro de entrada que contém o sistema. Ele é opcional, em todas as versões você pode ter ele como opcional, e na versão do Halogic ele é de série.